pegaram o quê? Mantém seu cabelo firme, fazendo olho do fraco! Yeah.
balançar o esqueleto? Será que eu posso ir com vocês também? É que eu nunca estive na Avenida Norte. E seria seguro pra gente? Ah, rapaz, o que é isso? Filha, filha. Nossa, você é convidada pra ir na casa de gente de como? Isso é tão moderno. Que bom que você acha isso. Que bom que a gente acha. Entendeu, pessoal? Ah, é isso aí. Pessoal, bem-vindos à minha casa, à minha multi-residência. Sintam-se todos à vontade. Olha só! Parece que todos saíram do subúrbio. Quem são esses? Mãe, esses são... Vicky Mark. Isso é tão maravilhoso! Mãe, e essa menina aqui? É bem linda. Prazer. Eu estou muito feliz, mas com muito medo de estar aqui. Não, querida. Temos mais um tipo de medo da sua vida. Vontade? Vocês querendo se divertir, aproveitem então. Gente, não fica encantado por isso? Eu não pretendo voltar pro meu pai. Não, fica encantado por você. Talvez. Senhora Edna, pra quê? Não me sinto bem assim. Eu sou uma gorda, mãe. Senhora Edna, eu não penso dessa forma. Eu digo isso pra ela, mas ela não me ouve. É uma mãe cabeça dura. Edna, você não pensa que estabelecer um padrão de beleza se não quiser. Está comemorando o quê? É um tipo de despedida, mas merecemos sair contigo. Despedida do quê? Dia do negro. O quê? Tudo bem, eu vou contar. Vem uma diretora do programa, disse que tivemos nosso último show com a Dinamite no Dia do Negro. Parece que nosso programa foi apenas temporário e a emissora precisava de audiência. Eu não queria ter contado antes, apenas queria me divertir um pouco essa noite. Mas mãe, eu não acredito! Eu ensaiei tanto! Eu nunca mais vou poder dançar na TV. Vai mostrar seu talento, minha querida, eu prometo. Não tem problema, não tem seu próprio programa. Pode dançar com a gente. Querida, você dorme durante as aulas de história? Durmo sempre. Tracy, negros e brancos nunca dançam juntos na TV. Ué, se não podemos dançar, talvez possamos marchar. É, isso daria uma ótima audiência. Pega horário nobre. No noticiário das 11. O que acham? Vamos dar a aquela mulher toda a audiência que ela merece? Vamos! Isso mesmo! Escutem, faremos uma marcha até a WYZT. Se for isso que ela quer, é isso que ela vai ter. Vamos protestar! Isso mesmo, protestar? Todo mundo vai dançar! Senhora Edna, o que que é isso? Edna, você está certa. Você é um show. Vamos mostrar para a senhora Von Tussel e para todos que não precisamos seguir regras para sermos felizes. Eu não disse? Vamos mudar as coisas e lutar pelos nossos direitos. Agora sim é que a festa vai começar. Link, Link! Ai, meu Deus, Link! O que você está fazendo nesse? Não te diversão! Ei, eu não estou fazendo nada demais. Como você não apareceu? Falou pra onde ia? Eu resolvi ir atrás de você. Link, calma. Isso aqui é tão legal. Vamos dançar um pouquinho. Link! Ai, meu Deus, Link! Minha filha! Link, alguém tocou o dedo se querem você. Ah, mas se fizeram isso... O que você está fazendo com esses jovens aqui? Só estamos dançando! Ah, eu sabia que tinha que ter um dedo cheio dessa gordinha nessa história. Ninguém faz com a minha Tracy. Ah, então está explicada de onde vem o tamanho dessa criança. Com licença! Imagine o tamanho dessa menina quando ficar maior. Se puxar a mãe, ai, Tracy, me destrua os biscoitinhos!
da mamãe. É agora que eu te meto, mamãe! Oh, quem está cansada também leva um pulo na barriga. Vocês não vão dar cara no resto com a minha mãe. Ei, onde você vai? Tracy, eu não posso ficar com você. Por que não? Esse protesto mostraria a minha reputação em emissora. O grande sonho da minha vida, Tracy, é me tornar um ar agradável e responsável. Mas eu sei, é o Link protestar. Muito, Tracy. Enfim. Mas, Link... Oh, Tracy, querida, não fique assim. Ele não te merece. E aquela tal de Velma Montusso, uma vermelhinha gorda, chachá. Senhora Edna, você não é gorda. É farta, gostosa. Pergunte ao seu marido. Edna, você... É um espetáculo. Você ainda duvida? Ouça o que eu tenho a dizer. Já, mas ao... Sendo que eu sou linda. E é mesmo. Oh, está bem, eu sou.